Fala aí, meu amigo Marcílio Almeida, do programa Mapa Show, traduzindo. Punhozinho da Praça Nossa passando aqui pra te mandar um abraço, viu? É isso aí, o cara é top, então tá aqui o meu abraço, viu? Um abraço, Marcílio, e a toda a sua equipe aí do programa Mapa Show, é isso aí.